Dia 4 de julho, estamos com o Carlos na sua início da terceira sessão. Tá? Então, vamos pedir para ele falar um pouquinho desde o começo, tá? Como que tem passado, como que está se sentindo hoje. Bom, eu cheguei aqui, né, com zumbido e na primeira sessão... Quanto tempo? Faz um mês. E depois de um mês, vim aqui com o professor, fui fazer a acupuntura, né? E na primeira sessão eu tive uma melhora, né? Antes de melhorar, houve piora. Não se esqueçam de falar isso, que é importante. Eu tive uma piora. Bem forte. Bem forte. Tive ansiedade, tudo isso. E com os dias fui melhorando e hoje eu estou na minha terceira sessão e o zumbido praticamente não estou mais sentindo. É uma coisa muito sutil, mas assim, eu nem percebo. Praticamente, assim, vamos colocar de 0 a 100%, 90%, vamos falar. Praticamente sumiu praticamente o zumbido, né? E é isso, eu tenho que agradecer, né? Essa é a minha terceira sessão. Tá, e estou agora também trabalhando um pouco a ATM, que é a pressão nos dentes, né? E isso é devido à ansiedade. Agora eu vou começar a tratar e vamos ver daqui com o decorrer das sessões como vai ficar. Tá, então vamos acompanhar porque você pode perceber, tá? Eu só queria que a pessoa entenda que estamos mostrando aos dois lados. Não é só melhoria, tá? Eu faço questão de ele falar como piorou, porque sem passar piora, você não tem como melhora. Sim, com tá? certeza. Isso é importante, porque eu sei que a maioria da pessoa está acostumado com um tomador e a dor sumiu, tá? Infelizmente, tá? Mas esse é o fato, tá? Ele passou a experiência e contou, tá? Estamos no início da terceira sessão, tá falando, né? Essa questão de quase bruxismo, né? Que estão pegando essa parte e a gente vai começar a mexer isso e logo vamos ter outros depoimentos sobre isso aí, ok? Por enquanto é só e obrigado.